Roupas da Casa, Vila Mazete, com Alda Maria Pieranholi, uma amiga de longa data, não, Alda? Faz bastante tempo mesmo, né? Não é? Bom, e num ambiente super gostoso, que a gente gosta, um ambiente da casa que a gente gosta de curtir, né? Nem me fala, hoje tem tanta coisa linda, né? O pessoal gosta de ficar em casa e gosta de enfeitar e se sentir bem. Aconchegante, né? Sem dúvida. Bom, então, lançamento da coleção de verão, né? Da Roupas da Casa aqui da Vila Mazete. Um encontro gostoso, tomamos muito sorvete, encontramos, revemos alguns amigos, clientes, né? Que costumam frequentar a loja, que vieram naturalmente para conhecer, né, toda a riqueza dessa coleção, que está simplesmente fantástica, não, Alda? Eu adorei. A coleção é a coleção São Casa, né, da linha Premium da Budemaia. E tá linda, é cor pra todo lado. Olha quem gosta. O sol. Iluminado, né? Quem gosta de cor. E uma coisa muito interessante pra gente ressaltar é que a moda invade mesmo o decor, definitivamente, invade, né? Invade. Antigamente a gente não pensava em coleção de verão, coleção de inverno pra roupas, pras roupas pra da roupas, casa, né? Era só pra moda. Mas isso agora tá no decor também, né? Não, mas é toda estação tem uma novidade. Né? É porque é gostoso, você vai repaginar a casa assim, sem gastar muito, você dá uma troca a roupa da casa, né? Aí fica tudo novo pro verão, espírito alegre. Olha, uma coisa gostosa da gente ver, a pessoa tem que vir até aqui, curtir, parar um pouquinho, que é as texturas. Nossa, que a gente tem, a sensação, né, do algodão tecido, está, né, muito macio, é algodão indiano, tem voal de algodão. E também para acompanhar tem as mantinhas de tricô 100% algodão. Ah, eu faço questão de puxar essa aqui, olha. Só isso, né? Que o toque delícia, é uma delícia, né? Porque, olha. Olha só. Então, é algodão, é uma coisa macia que não esquenta, não pinica, né? Dá vontade de vestir. Não é verdade? É. E aí você tem aquele cantinho gostoso na casa, um cantinho de leitura que a gente gosta, né? Isso. É sempre um lugar confortável. Quem gosta de ler? Um ar-condicionado ligado, de repente dá um, né? Dá uma, só para agasalhar um pouquinho sempre, né? Sempre acontece, olha que gostoso, né? Me conta das cores, o colorido veio muito forte, muito vibrante. Tem uma peça que veio com uma releitura, vamos chamar que é a linha do Missoni, né? O desenho Missoni, e que ficou muito legal. E o floral, a forte. A coxa está florida, parece uma pintura mesmo, né? Está bem florida. Mas não é cansativa a estampa. Verdade. Ela está muito bonita. E o avesso, né, que ela é dupla face, seria nesse zigue-zague, né? Que lembra o Missoni, né? Lembra o Missoni. Fica muito legal, muito legal, né? Quase sempre essas colchas, essas peças, a gente consegue usar frente e verso, né? Sim, dá pra sim. Inclusive essas, né, que são a parte de... Essa aqui, por exemplo, ela é lisa. A parte de trás, mas fica bonito também. Que dá para você variar um pouquinho, isso, né? E combinar em cima com essa a estampa e tal, que também fica uma coisa bem legal, né? Bom, essa linha também branca, para quem gosta do branco sempre, tem coisas... Tem. Olha e o isso. Branco você pode variar bastante, porque você joga o branco, depois você joga um chalezinho colorido com uma almofada. Você troca o visual, né? Em dias diferentes com a mesma colcha. E dá para fazer essa Dá, porque você legal, pode jogar uma estampa, pode jogar uma outra renda. O branco vai com tudo, né? Eu não sei se o Ricardo conseguiu captar o tecido que isso aqui. Esse é leve. É uma lese, né? Leve. Olha, minha mãe, que era costureira, a gente ouvia muito esse tipo de tecido rodando pela Usou casa. Usou muita blusinha, não, mas né? Eu não imaginava isso. Olha que lindo que fica isso. Fica lindo mesmo. E dá um charme muito especial, né? E temos o preto. Preto colorido. Olha só, que bárbaro. Porque isso aqui tá lindo, né?
preto com amarelo. É uma coisa, e não ficou pesada, é uma coisa que fica leve. E o fundo, o amarelo, o fundo, tem é branco, né? Off-white. Puxa um pouco. Então, a mantinha também no mesmo tom de amarelo, é, da colcha, dá para fazer um coordenado bem bonito. Bom, legal que você hoje tem também muitos jovens, né, que tem as suas casas, né, os símbolos, né, são solteiros ainda, mas querem a casa bonita, bem apresentada, e tá aí. É, essa é uma estampa neutra, folhas, né? Sim. Olha, o preto também pode ser trabalhado com branco. Muito chique. E você tem a manta também, que combina aqui. Tem, dá pra fazer um coordenado bem legal. É. Bom, veja que a coleção de verão aqui na Vila Mazzetti é para vir, parar um pouquinho e realmente... Tem que vir com calma. Com calma para escolher, curtir, né? Imaginar o quarto, né? Imaginar, né? Tá, você viu essa aqui toda frufru? É, esse é um outro jogo. Todo frufruzinho, olha. Muito delicado, né? Muito delicado. Para aquela moça romântica. Bom, dicas super legais aqui na Vila Mazzetti. O pessoal precisa vir conhecer. Vai tomar um sorvetinho depois também? Só a gente. A gente tomou uns sorvetinhos, né? Bom, esse é o clima de verão, clima agradável, né? É. E super gostoso da gente vir. Porque a casa tem isso, né? Não, aqui vem com calma, a gente atende com calma, mostra tudo, troca ideias, legal. Pode trazer foto do seu quarto. Pra realmente, né? Pra ver isso. Da maneira que deseja, né? Bom, e não é só roupa de cama, a gente tá mostrando mais a roupa de cama, mas também cama, mesa. Tem muita toalha bonita de mesa, né? Agora pro Natal, toalhas, banquete. E as toalhas da Budemeyer, que são fantásticas, né? A gente quer a casa linda, gostosa, confortável, todo mundo feliz. Afinal de contas, é isso que a gente deseja, né? Aldá, adorei. A gente vai voltar aqui de novo, mas a próxima dica vai ser uma dica mais geral. Geral. Topa? Ok, topo. Fica combinado? Fica da combinado. Próxima, então, da próxima, hein? Sua Casa Delano está de casa nova e a nova loja vem com ambientes para vestir a sua casa com beleza, requinte e sofisticação. Todo o charme do mix entre moda e arquitetura em móveis planejados especialmente para você. Sua Casa Delano, em novo endereço, Avenida Washington Luiz, 531, Vila Rica, Santos. Delano Home Styling. A moda veste sua casa. Sua Casa Delano. Seu jeito de ser, Bonasco e Fé, pensando em você,
maravilhosa, seu jeito de ser. Bonasses com inferno. Coisas da casa, diferente de tudo que você já viu. Elegante, sofisticada, contemporânea. Venha e surpreenda-se. No Gonzaga e Praia Mar Shopping. Coisas da casa, assessoria em decoração. Nosso programa fica por aqui. Obrigado pela sua companhia. Nos vemos novamente amanhã, aqui na TV Unisantos, se Deus quiser. Programa Casa, Estilo e Design. Oferecimento: nova revestimenta. Surpreendente. Ideias luminosas. Sasman Lighting Solution. Coisas da Casa. Assessoria em decoração. IT. Ambiente inteligente. O mundo mais belo está à sua espera. Azuri Design e Decoração de Interiores. Asas da Criatividade.